Parte direto de bom sucesso pra depois. Começou a circular o expresso 2222 na central do Brasil. Que parte direto de bom sucesso pra depois do ano 2000. Dizem que tem muita gente de agora se adiantando, partindo pra lá pra 2002. E tempo afora, até onde essa estrada do tempo vai dar? Do tempo vai dar? Do tempo vai? Ó, menina, do tempo vai. Segundo quem já andou no expresso, lá pelo ano 2000 fica tal a estação final do percurso. Vida na terra, mãe concebida, de vento, de fogo, de água e sal. De água e sal, de água e sal. A menina de água e sal começou a circular o expresso 2222, que parte direto de bom sucesso pra depois. Começou a circular o expresso 2222 central do Brasil, que parte direto de bom sucesso pra depois do ano 2000. Dizem que parece o bonde do morro do Corcovado daqui, só que não se pega e entra e senta e anda. O trilho é feito que não tem fim, que não tem fim, que não tem fim. A menina que não tem fim. Segundo quem tá no Cristo concreto, de matéria qualquer coisa real, lá pelo 2001 e 12 tempo afora. Cristo como que foi visto subindo ao céu, subindo ao céu, num véu de nuvem brilhante subindo ao céu. Começou a circular o expresso 2222, que parte direto de bom sucesso pra depois. Começou a circular o expresso 2222, na central do Brasil, que parte direto de bom sucesso pra depois do ano 2000. Quebrou tudo.